não consigo acreditar. Há pouco tempo eu estava conversando com Gaston. E agora acabamos de vê-lo morto na casa dele. E ele deixou a esposa e a filha. Eu ainda não acredito. Eu avisei pra você, Mateu. Eu avisei pra você e pro Gaston. Eu até conversei com ele no meu escritório, pedi pra ele parar com aquilo. Mas já era tarde demais. E o que acha que deveríamos fazer? Calar a boca? Parar de escrever artigos contra aqueles criminosos? Você acha que essa é a solução? Ai, é Mateu, sério, o que é isso? Você sabe a quantidade de jornalistas que foram assassinados, que foram ameaçados, que desapareceram. O Gaston não é o primeiro. E também não será o último. Então, por favor, eu peço que tenha um pouco de bom senso. Então, se você está me pedindo bom senso, venha, vamos brindar. Saúde, porque são ordens da filha do Sr. Leão Carvajal. E essa vai ser a nova linha editorial. O medo, a autocensura, é isso que você quer? E o que quer que eu faça? Que eu continue expondo os meus funcionários? É isso que você quer? Ah, não? Então feche tudo. Feche o jornal, feche o canal de televisão, as emissoras de rádio, feche tudo e vamos dizer o que você quiser. Escolha o assunto. Sim, eu vou pensar em alguma coisa muito mais sensata. Você vai ver que sim. Não me faça sentir vergonha da mulher com quem eu me casei. Você está tão envergonhado, já sabe onde fica a porta. Filha, estão procurando por você. Não demore. Senhor Valério, o que está fazendo aqui? Tudo bem? Desculpe o incômodo, Rosita. Estou procurando o homem que você levou lá em casa e não tenho como localizá-lo. Não se preocupe. Vou ver o professor amanhã na faculdade e direi que está procurando por ele. Não. Eu não posso esperar até amanhã. Tem que ser hoje. É que eu não tenho o telefone dele, mas com certeza algum colega da faculdade deve ter. Muitos alunos têm o telefone do professor Beltrão. Eu não entendo por que você chama esse homem de professor. Porque ele nos dá aula de antropologia na faculdade. É, esse homem está enganando vocês. Fique calmo. Eu vou tentar conseguir o número. Está bem? Espere aqui, eu já volto. Está bem. Obrigado.